pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora para mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. 6h45 da manhã. Acabei de montar meu cafezinho aqui e já vou mostrar para vocês. Cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. Aqui foram adaptações ao longo dos anos, tá, gente? Não é do dia para noite. E aqui eu peguei uma, duas, três, quatro, cinco biscoitinhos desse da Delicitá. Aquela Delicitá Cristal, que um lado é salgado, outro lado tem essa leve camada aqui. Muito gostosinha, levinha, muito melhor do que comer pão, tá, gente? Porque eu já fiz o teste aqui, né? Quando eu fiz o teste que eu comi o pão, eu percebi que eu me senti muito mais inchada, estufada. Esse aqui é o meu café da manhã. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o café e o almoço, procure se alimentar o mais leve possível. A dica que eu dou é a fruta. Outra dica: você adicionar uma atividade física ao longo do dia, desde que respeitando os limites do seu corpo. Mais uma dica, gente, que é essencial, é você colocar um hobby, ocupar o seu tempo, a sua mente. Sendo assim, você não vê nem a hora passar. Quando você vê, você já venceu aquele dia. E uma dica que é essencial, independente de emagrecimento ou reeducação alimentar, é você consumir bastante água ao longo do dia, tá? Lembrando que são apenas dicas aí para ajudar vocês. Bora lá começar o nosso dia. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Meio-dia 34, gente. Almoço de hoje: uma colher de sopa rasa de feijão, duas colheres de sopa rasa de arroz. Aqui eu tenho pernil assado na panela de pressão, já tem receita no canal. E aqui é chuchu, saladinha de chuchu, que já tem receita também no canal. Toda receita que vocês procurarem, é só colocar o nome da receita e o Primazei em seguida, que vai aparecer lá na lupinha do YouTube, tá? Então, aqui, ó, esse é meu almoço. Lembrando que vocês podem fazer as substituições, tomando cuidado com as quantidades. Não se esqueçam de evitar líquidos durante a refeição, dá um intervalo de 40 minutos antes, 40 minutos depois. Para quem sentir fome entre o almoço e o café da tarde, procure se alimentar o mais leve possível. A dica que eu dou é a fruta, um suco natural, um iogurte natural, né? Então, coisas leves aí ao longo do dia, tá? Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 5h40 da tarde, montei meu café, cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. Aqui eu peguei um pãozinho de queijo e aqui eu tenho uma fatia fina de bolo de cenoura, tá? Lembrando que eu faço numa versão mais leve, já tem receita no canal. E essa caldinha aqui é com cacau e creme de leite, tá, gente? Só isso. Foram 6 colheres de creme de leite e 2 colheres de cacau. Mexi e joguei aqui por cima do bolo. Olha só como fica bem bonito, tá? Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem for jantar, procure se alimentar o mais leve possível. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!